Fala pessoal, sou o Sheik e vamos aqui para mais um vídeo de estudos no mini índice e no mini dólar. Se você não é inscrito aí no canal, inscreva-se no canal para você estar tá podendo assistir os vídeos que eu vou deixar disponível na playlist que é exclusivo para inscritos no canal. São vídeos importantes aí que vão te ajudar a entender um pouco melhor aí sobre o mercado financeiro, bolsa de valores, sobre o nosso mini índice, mini dólar e tudo que você precisa saber aí, básico aí para estar... Entrando na bolsa e aprendendo a fazer dinheiro, né? Aqui o no nosso canal a gente fala de, de mercado financeiro, bolsa de valores. E todos os dias eu faço esse estudo aí no meu EAD. O EAD é www.shaketradesoficial.com.br Ali você tem acesso à, à nossa sala VIP, onde temos aulas todos os dias até meio-dia, tá com o mercado ali rolando e mais quase 100 vídeos aí para você estar tá entrando, aprendendo a fazer tudo que você precisa aí para se desenvolver como um trader, tá? Vocês que já fizeram é, cursos por aí, você pode entrar ali para estar tá ajustando alguma coisa, pegando algum detalhe, tá? E quem não fez treinamento, eu tô vendo a possibilidade de fazer um treinamento presencial. E aí eu vou falando para vocês, é muita gente pedindo para mim o treinamento presencial. Eu vou eu vou ver se eu consigo fazer para vocês, tá? Vou, aí eu vou falando com vocês aí e a gente vai, vai vendo as possibilidades. Tá? O que, que eu. Começar aqui com o menindice, para a gente dar uma olhada aqui no menindice. O que eu tive aqui hoje foi: o preço abriu, né, rompendo já a linha de tendência. A gente queria buscar o preço aqui na alta. Tá? Ele lateralizou, deu uma venda para a gente, já deu para a gente bater as metas. Tá? deu uma comprinha aqui deu alvo novamente aqui a gente fez uma venda tá para tentar buscar este ponto aqui ele fez um parcial voltou voltou novamente aqui poderia ter feito uma compra Stop no fundo tá para tentar buscar alvos maiores parcial e o preço lateralizou entre esses pontos e foi lá e buscou nosso alvo principal. Bateu lá em cima e já fizemos a reversão do movimento. Tá? Logo que bateu em cima aqui, já fizemos a reversão imediata. Tem a opção de fazer a reversão imediata ou entrar no rompimento aqui. E a gente veio buscar com o preço aqui um parcial, é, buscando o primeiro o alvo nessa região, segundo alvo neste fundo aqui. Tá? No meio do gatilho aqui. Aí ficou alegria, só alegria, né? No final aqui, no, no, a parte da tarde aqui. Depois ele de dado essa queda toda. Tá? Ele pegou e deixou pra gente aqui uma compra perfeita aqui. Quem não pegou, pegou o pullback, tá? No ponto exato aqui. E aí foi só alegria. Deu os trades até aqui, ó. Parcial aqui. Alva. Ele foi um pouquinho mais no fundo do gatilho lá. E, e lateralizou, né? Ficou lateral. O que, que a gente tem aqui para amanhã? O preço aqui está numa consolidação. Temos suportes resistentes aqui bem definidos. E Eu tenho o preço que, se ele romper esses pontos aqui, a gente pode buscar essa região, tá? Se ele romper esse ponto que a gente pode buscar essa região. Tá? Lembrando que ele, ele pode lateralizar aqui, ficar trabalhando um pouco aqui nessa região aqui, tá? Trabalhar nesse fundo, tá? E depois vir buscar a alta. Tá? Ele pode também é, começar. Buscando esse, esse ponto aqui, ó, ultrapassando este ponto aqui, a gente pode vir buscar aqui com ele, ó, buscar esse fundo aqui, trabalhar um pouco aqui. E Ele pode trabalhar neste fundo aqui, ficar segurando aqui, romper o fundo, a gente vai com ele também na queda. Tá? Ele precisa romper este fundo aqui. E, deixa eu mostrar o ponto aqui. Ó, é esse ponto aqui. Ó, este ponto seria o ponto. Se ele rompesse esse ponto, aí ele ficaria acumulando nessa região. Se ele, se ele caísse aqui, romper neste ponto aqui, tá? E se ele, a, o, no contrário, é ele sair dessa região, ele precisa sair dessa, dessa indefinição, tá? Ele precisa claramente aqui, ó, ou ele, ele vem buscar esse ponto, continua, tá? Isso no, no movimento maior. Ou ele segura nessa região aqui, ó, segura nessa região aqui, volta, trabalha aqui um pouco consolidado aqui. Volta no fundo e volta naquele ponto que a gente já mencionou, ou ele não rompe mais esse ponto e volta buscar alta. Pode abrir GEPADO, testar, buscar alta novamente primeiro e depois vindo a queda. É todas essas possibilidades que o mercado está consolidado. Ok? Vamos dar uma olhada no, no dólar para ver como foi. Tá, aqui está bem definido, só seguir lá com a gente aí no EAD que Amanhã é dia de ganhar dinheiro, tá pessoal. Na consolidação, aí no dólar, aqui o mercado abriu com gap de baixa, né? Já abriu com gap de baixa ali no suporte. Tá? A gente entrou na compra aqui com ele, tá? Veio fazer um parcial aqui, a tá? parcialzinho e deu alvo aqui neste fundo, tá? Após esse ponto aqui, deu para fazer uma venda, tá? Parcial stop. Tá? O mercado subiu mais, teve, teve as pessoas que, que fizeram um trade só, né? uma compra só, para buscar o alvo aqui no, no ponto, tá? esperou fazer o gatilho para sair da operação. E já fizeram a venda parcial, stop. Aí a gente teve esses dois, essas duas situações de força aqui. Aí foi quando a gente deu a entrada de venda tá nessa região aqui, entrada de venda perfeita aí, onde deu o primeiro alvo. Segundo alvo, e depois ele fez a reversão no segundo alvo aqui. Fez um, foi um pouco além, né? Aí fez um gatilho, né? Aí depois a gente conseguiu pegar os dois alvos inteiros e a gente fez a compra aqui perfeita, né? Essa volta que foi linda, né, pessoal? Fez um parcialzinho aqui, ó. Fez um parcialzinho aqui, tá? Aí o preço não voltou mais. Se protege a operação e deixa ele andar. Aí quem segurou pegou tudo a volta aqui. De acordo exatamente com o que a gente estava é, observando aqui. Logo antes do almoço aqui, ó. É, tinha essa possibilidade dessa queda. Ele ficou lá, deu uma tentada é, de rompimento para cima, não conseguiu e caiu de uma vez. Isso aqui foi maravilhoso. A hora que ele deu, ele bateu o segundo alvo nosso. Tá? E amanhã, o que, que temos aí para amanhã? Para amanhã é o seguinte, passou deste ponto aqui, né? Passou deste ponto, confirmou esse ponto aqui. A gente segue com ele. Segue com ele na alta aí. Tá? Segue com ele na alta, podemos buscar essa região aqui. Se ele romper aqui, né? Segue com ele aqui, para buscar essa região e continuar, às vezes, aqui a alta ainda, tá? É, se ele voltar deste ponto aqui, ó, trabalhamos aqui na consolidação um pouco, tá? ou na consolidação aqui, tá? onde o preço pode trabalhar bastante aqui. Voltar a trabalhar nessa região, tá? Por um bom tempo, tá? Se ele romper fundos. Vamos com ele, tá? Se ele romper esse fundo aqui, a gente segue com ele, senão ele testa esse ponto novamente e volta a buscar esse, essa região aqui, tá? Mercado por enquanto aqui é, vai estar consolidado, tá? Vai estar nessa consolidação aí, só que ele ele pode ele pode vir dar uma buscada aqui, trabalhar mais um pouco aqui nessa região aqui, né? se ele não abrir equipado, né? Se ele não abrir equipado, romper neste ponto aqui, ele pode vir buscar mais uma vez nesta região, trabalhar aqui mais uma vez nessa região aqui, tá? E depois, talvez depois desse ponto aqui, buscar uma alta aí e a gente aguarda esse, esse mercado se decidir, tá? Está completamente é Lateral aqui, esse mercado nesse ponto, nesse topo aqui, nesse, é um fundo, né? Se a gente jogar para trás aqui, é um fundo, só para vocês entender ele é um fundo, né? Foi rompido, tá só que ele fez um topinho no, no, no movimento anterior, então ele pode dar uma lateralizada e continuar alta aqui, ó tá? ele pode dar uma lateralizada e continuar alta, certo? Então a gente está nessa atenção se ele continua se ele vai fazer. Uma continuidade que mais um pouco de baixa aqui para acumular para depois ele, ele subir, né? Fazendo uma, uma expansão aqui do movimento, né? Então a gente está com atenção nessas situações aí, tá bom? É isso aí, pessoal. Tranquilo aí para gente operar, né? Nessa consolidação, tá? Só não fazer besteira aí que dá para fazer nosso dinheiro. Quem estiver operando aí, quendo a quendo aí também, fica fácil de operar, né? O pessoal já está pegando a manha aí. O pessoal DAD da aí já... Tá conseguindo faz, é, fazer estratégia dos membros ali também, está bem interessante. Então, vamos firme aí que amanhã é dia de bater meta mais uma vez na continha também. Tamo junto, um abraço, preste atenção nos detalhes, reassista esse vídeo para pegar mais coisas, principalmente se você é iniciante. Tá? É, não tem, eu tenho meu, meu minha opinião aqui, só que eu passo a, as, todas as probabilidades possíveis para você vir estudar e e crescer cada vez mais. Tamo junto, pessoal. Abraço e até a próxima.